gente, eu quero aproveitar essa conversa que a gente tem tido ultimamente, falando muito sobre filhotes, para explicar algumas coisinhas básicas para vocês. Eu tenho falado muito naqueles posts que eu faço sobre notícias da maternidade, sobre a diferença de um bebê para o outro. Então, uma coisa que eu quero deixar bem clara é que todo cachorro carrega uma carga genética que vai formar o temperamento desse animal. Então, temperamento tem a ver com hereditariedade, tem a ver com carga genética, com a parte de sangue. Por isso é tão importante você falar de pai e mãe equilibrados, de cães dentro do padrão da raça, de pais que tenham esse padrão de temperamento dentro do padrão da raça, o que diz o temperamento do padrão da raça. E quando eles são bebês, eles são totalmente instintivos, né? Eles não conhecem basicamente nada sobre aquilo que nós vamos colocar na vida deles, que é a nossa formação social. Então, na verdade, o cão, ele sempre vai agir de uma maneira instintiva, e o instinto do cão sempre vai fazer com que ele acerte sempre. Por isso que nós, quando colocamos a nossa forma de educar esse cão, a nossa forma de criar esse cão, nós estamos formando a personalidade desse cão. Mas o temperamento é dele, ele já tem e não vai perder nunca. Então, vou te avaliar de duas formas. Não tem como a gente pegar um cão corajoso e transformar esse cão corajoso com espírito de luta num cão covarde. Mas eu tenho como transformar a personalidade, o temperamento de um cão corajoso em um cão agressivo. Fazer com que ele use de forma negativa e errada o seu temperamento. Como tem como acontecer ao contrário. Eu não tenho como pegar um cachorro que nasceu com um temperamento fraco, um cachorro covarde, e transformar ele num cão corajoso. Mas eu tenho como ensinar esse cão, na formação da sua personalidade, a ser um cão seguro, a ser um cão equilibrado, a ter um pouco mais de segurança. Corajoso ele jamais será. Então, nessa fase que a gente tem visto bastante nos vídeos que eu posto e nos posts que eu faço, de cães bem bebezinhos, a gente já vê desde o primeiro dia o temperamento de cada um. Então vocês veem que eu falo que a fita amarela provavelmente vai ser a líder, ela é a que se movimentou primeiro, é a que buscava contato com a caixa da maternidade mais rápido, é a que procurava sair de perto da mãe, a que demonstrava mais segurança, mesmo com a mesma idade dos irmãos. O macho tem uma postura equilibrada, segura, tranquila, serena. Ele é mais pacatão, ele vai ser bem mais tranquilo. Tem a outra fêmea que eu apelidei de Maria do Bairro, que já virou uma celebridade, né? A Maria do Bairro, quando eu falo que ela é dramática, então tudo que ela demonstra bastante a flor da pele. Quando ela não está satisfeita com alguma coisa, ela deixa isso bem claro. Isso, ao contrário do que as pessoas possam imaginar, não tem nada a ver com insegurança. Pelo contrário, ela mostra ter uma personalidade forte. Tem a outra da fita laranja, que é a mais sossegada. Então, também pode gerar uma impressão de que é uma fêmea que não tenha vínculo. Quando eu digo que ela mama e se separa da mãe, ela demonstra segurança, porque quando ela quer estar perto da mãe, ela vai e procura o contato da mãe, mas ela se sente bem sozinha. E isso, para um filhote da idade dela, é algo muito crucial, é muito importante, porque ela consegue mamar e, mesmo estando longe da mãe e longe dos irmãos, ela gosta da tranquilidade de dormir num canto isolada dos irmãos. A fita rosa já é uma cachorra tranquila, gosta muito de mamar, gosta muito do contato com a mãe, mas também demonstra uma personalidade forte. Por quê? Porque é uma cachorra ativa, embora seja tranquila, ela foi uma das primeiras a brincar, ela e a da fita amarela. Então, tudo isso já demonstra traços da personalidade. Nesse momento, é muito comum que eu pegue um dos filhotes, em algum momento você vai ver, vocês vão ver, eles rosnarem, por exemplo. E aí você vai falar, nossa, ele é bravo? Não, ele está se comportando de forma instintiva. Isso, quem vai moldar a personalidade deles e quem vai ensinar o sim e o não, o que pode, o que não pode, quem vai determinar limites, somos sempre nós. Por isso que eu sempre falo para vocês que em 99% das vezes, quem erra somos nós, os humanos, porque o instinto do cão sempre vai levar ele para o mesmo lugar. Sempre vai fazer com que ele sobreviva, com que ele exerça essa capacidade de sobrevivência que todo cão tem, e ele vai procurar isso instintivamente. Então, para o cão não existe sim e não. Esse conceito social existe somente para nós. A personalidade deles, nós vamos formar,
mas o temperamento dele já vem pronto. Então, por isso é importante você conhecer o temperamento da raça que você está disposto a comprar ou da raça que você está disposto a adotar, ver se ela se encaixa no seu perfil, ver se você tem personalidade para ter esse cão e para manejar esse cão. Estuda bastante sobre a personalidade dessa raça para você saber a melhor forma de educar. Qualquer dúvida que surgir, eu estou por aqui, é só vocês me chamarem através da página ou através do Face mesmo e eu vou respondendo na medida do possível. Um beijo grande para todos vocês, obrigado pela felicitação dos filhotes, por todos que mandam comentários e dizem o quanto eles são fofos. E essa é a intenção, mostrar para vocês, principalmente falando dessa raça Rottweiler, o quanto eles são diferentes desse padrão que foi imposto e de forma mítica, né? Sobre a raça, é mostrar para vocês que eles são cães maravilhosos. Essa é a intenção, fazer com que vocês se aproximem mais da raça e conheçam essa raça tão familiar e tão maravilhosa pela qual eu sou apaixonada há 20 anos. Beijão, tchau, tchau.